começou fazendo esse, esses que não sei o nome ele fazia essa caneca andar tudo isso e tal ele, não sei como é que ele fazia só que ele começou no canal dele desse jeito ele batia na porta de casa ele abria a porta ele entrava ele tava dormindo lá e lá tirava dele dormindo começou assim fazendo essa, esse tipo de coisa né sim mas eu digo assim o um start assim que você diz Pô, mãe porque naquela época você imaginar o que era YouTube o que era tudo não, aquilo nunca nem sabia o que era isso aí. pois é quando ele como é que ele chegou ele... pra você ser pai ele começou fazendo. Aí, na época, eu, eu consegui comprar um... Não, não foi assim. A mãe dele ganhou um meu notebook. É o menor que é notebook. O meu nome é o... Net... Netbook. Não, netbook. netbook. Tinha Net. um pequenininho, é. né? Tinha o pequeno. Ela ganhou esse netbook e deu pra ele. Eu tinha comprado um computador normal. E eu sempre coloquei perto do meu quarto, que era pra me monitorar os meninos, né? Que negócio de internet, aquele negócio. Tá com medo, né? É. E aí, eu acordava para tomar água, tava ele lá de madrugada no computador. Desliga isso aí, rapaz. Pai, eu não vou ganhar dinheiro com, com isso aqui, pai. E tu vai ganhar dinheiro, Se tu vai gastar energia, desliga. Aí ele desligava, eu ia tomar água e ele ia para o quarto dormir, deitar. Aí eu batia a porta, ele voltava, ligava o computador, pegava uns panos, botava debaixo da porta assim que a gente via a luz, né? Mas para ali, ficava na noite todinha. Fazendo aqueles negócios lá, editando vídeo e tudo. E aí começou. No um canalzinho dele, fazendo essas coisinhas. Eu economizei, economizei. e Vamos pra Parnaíba. Eu peguei toda a moeda de um real que eu tinha. Eu botava num cofrinho. E com isso eu consegui juntar três mil reais de, de, de moeda. Caramba. E vamos pra Parnaíba. Convidei meu irmão. Pra ir comigo. E a gente foi. Aí, na volta, no meu carro, eu vinha só botando aquela música do Forró de Movimento, que tinha lá aquele negócio. E ele ouvindo. Paramos em Campo Maior, naquele cemitério que tem lá, na, naquele monumento. Ele começou a fazer os vídeos ali. Que apaixonado até hoje pelo, pelo, pela história, né? É, ele passou lá um tempo desse também, fez, fez até um vídeo lá, né? Agora. E aí, quando ele chegou lá em Bom Jesus, com aquele negócio na cabeça, ele pegou e fez aquela paródia: Alô, voto reprovado. Então foi dali, né? A história? É. E aí ele disse pra mãe dele, mãe, o eu quer tu reprovado. Ela quer até dar uma pisa nele. Tu foi reprovado, menino? Não, mãe, é um vídeo que eu fiz. No... E postei ontem, já tá com 2 milhões. Ninguém, ninguém sabia o que era isso, visualização, nem nada. Aí pronto, dali que começou a história dele. Só que naquele vídeo lá, ele não ganhou não nada, porque ele, ele não sabe, ele era de menor e não sabia como é que fazia. Aí um dia ele me pediu, pai, eu quero o cartão de crédito do senhor. Meu cartão de crédito... É porque eu não tenho, eu preciso para fazer a inscrição lá no YouTube para mim ganhar dinheiro, pai. Aí vai descontar um dinheiro do senhor aí, mas depois volta de novo. Eu Mas para guardar meu cartão não. Não, pai, se o senhor não der meu cartão, eu não tenho. Eu sou do menor. Aí como é que vai ser? Aí tá bom, peguei daí. Eu sei que poucos dias fui olhar, entrou 700 reais. Eu não sei nem chamar o nome do meu nome. É tipo isso aí. Isso, isso aí. Entrou na sua conta. Foi. 700 reais. Tutou, é? O o dinheiro aqui é de que ele foi disso. É, pai, do, é do, do das ações do, do, do canal aí. Eu digo, ó, é 700 reais. Aí começou, aí eu pegava o dinheiro, tirava da dava mãe dele. Que o dinheiro na mão dela que rende. Aí ela que começou a administrar isso aí. Aí começou a crescer o dinheiro. Aí começou a aumentar. Nessa época eu já veio para Teresina, já estava morando aqui em Teresina. Já com o Bob. Com o Bob. Como é que ele chegou para você disso? Porque é, é menor de idade na época. Ele, o meu filho tá onde? Não, mas como é que ele saiu de casa para ir Não, pra... ele pediu para vir fazer um programa de TV que era Talentos do Piauí na época, o nome? Eu me lembro na cidade verde, né? É. é. Aí ele veio, a gente arrecadou um dinheirinho lá para passagem, tudo ele veio. Aí voltou para lá. Aí ele tornou a vir para que era para ir para onde, se eu não me engano, era para ir pro programa da Globo, eu acho. Você é que ele... Era ficou aí, na, foi para uma casa não aceitaram ele numa casa que ele foi aí ele pegou a malinha saiu, aí foi para casa do Bob pra passar dois dias passou lá quase um ano quase um ano é. aí eu perguntei quem é Bob ele dizia pois eu quero ver esse Bob aí quando ele me mostrou o Bob com negócio na orelha com coisa de que esse não presta não hum. vamos lá vamos lá vamos ter lá, para nós conhecer esse povo ficou preocupado logo a gente veio aqui conhecer eu vi a mãe do Bob eu vi que era as pessoas boas eram sim pessoas humildes mas as pessoas boas né Aí a gente deu um favor também para um senhorzinho chamado, seu Queiroz, que pegou e alugou uma kitnetinha para ele. Fiado também, porque realmente quando você aluga, você paga logo o primeiro mês. Ele o não calção, tinha... né? É. Ele não tinha. Aí, em vez de ele começar com as coisas dele, ele pegou foi uma cachorra para criar. E ficava ele e a cachorra lá nesse, nessa kitnet. Só o chão mesmo, não tinha nada. Aí foi que eu vi mais volta nisso início e começamos a botar uns móveis lá dentro, já com o dinheiro dele, que ele já tinha começado a ganhar, né? Geladeira, fogão, cama, TV. Ajeitando lá que ainda tempo para ele. Teve algum momento que ele, que ele ligou? Porque ele, ele relata muitas vezes, né? Que mesmo com dificuldade, sempre ligava Não, pai, aqui tá ótimo, tô comendo todo dia, tá tudo bem. Lá no fundo, o pai sabia que as coisas não estavam tão bem assim? Não, a gente perguntava, ligava e perguntava. Meu filho já almoçou? Já, pai? Ele não tinha comido, mas dizia, ele dizia Não, porque se eu disser que eu não tô comendo Aí meu pai vai se sacrificar para mandar um dinheiro para mim Ou vai querer que eu vá embora ele dizia que tinha comido. Não, para já comi tá? e tal. Mentira, não tinha comido nada. Tinha vezes que ele ganhava um dinheirinho, mas ele estava criando uma cachorra, ou ele comia ou comprava ração para a E aqui em Terezinha, a gente tinha muitos parentes, mas só que ele nunca foi atrás de nenhum, não pedia nada para eles. Lhe doía, por exemplo, você para o preconceito que ele sofria naquela época já? Ah, já, doía. Porque se fosse assim, não sei lá, um, por isso que muita gente desiste, né, no meio do caminho ele não desistiu, porque forçou só... naquela época desistir, porque foi duro para ele aqui naquele tempo.